Hört. Good. Almost. Hey. Parece, né? Hey. Hey. Ha, good. Hey. Hurt. Hurt. Ah, hurt. Eeeet. Lá não tá tendo água no tanque mais não. Eeeet. Eeeet. Tá vindo lá já.
Ué, tinha achei que você tava trelando, é boi já grande, mano. Pra juntar aí com as outras, hein? Vou marrequear aqui, eles já andando empurrar. Vou marrequear aqui, eles já andando empurrar. Onde é aquelas meninas aí? Vou levar aí. Vamos acertar tudo aqui. Vamos buscar no menor. Aquela ali tava tudo na cara. Barriga vazia, um peito mamado, tudo duro. Ela chegando, ela tava lá dentro da grota, quando você tava na capoeira. Aí o outro lado tava tudo na grota. Ela ali tava desfechando. E lá já tava do peito mamado, não tava morto. Eu não acho que é a bezerra.